Então, oi pessoal, eu sou a Mariana, tenho 31 anos, sou de Passo Fundo, sou empresária, tenho uma empresa de tecnologia e estou aqui hoje para bater um papo sobre corrida. Eu nunca fui totalmente sedentária, mas também não fui uma pessoa disciplinada, uma adolescente disciplinada em alguma atividade física ou algum esporte. Eu fazia o esporte do colégio mesmo, tipo, jogava vôlei, academia, nunca fui de fazer. Jogava vôlei, caminhada, essas coisas assim. Nunca tive uma vida totalmente sedentária, mas também não era ativa, disciplinada. Isso não. Mas daí, com mais ou menos 20 anos, eu decidi começar a fazer academia. E aí eu fui fazer, então, aquela atividade de RPM na academia, né? Que é nas bikes. E eu tava fazendo, já fazia o quê? Um mês, mais ou menos, que eu tava fazendo. No primeiro mês que eu tava fazendo essa atividade. Era de meio-dia, e aí eu me senti bem cansada durante a atividade. E daí eu fui para casa passando mal, assim, tava com as pernas bem pesadas, um suador intenso, assim, e as vistas meio embaçadas e tal. E aí eu cheguei em casa e falei para minha mãe, na época eu morava com a mãe ainda, eu falei para minha mãe: mãe, não tô me sentindo muito bem. E aí eu fui pro banheiro. E daí começou a me dar uma. Comecei a piorar, sabe? Comecei a me sentir muito mal mesmo. Até, inclusive, eu achei que eu ia morrer. Porque a mãe me disse assim: ah, tu não quer, de repente vamos no hospital, né? E eu disse: não, não, me deixa um pouco. Daí eu fui pro banheiro. E eu fui na intenção pensando assim: ah, vou morrer aqui. Não vou nem chamar ninguém. Daí eu me olhei no espelho, assim, eu tava com os lábios roxos já. E daí eu sentei. E daí aquilo durou alguns minutos, assim, e daí eu fui melhorando. E daí passou, só que eu fiquei assustada com a condição que eu tinha ficado, porque eu já tinha ocorrido assim de, ah, tô na academia, tô fazendo alguma atividade, e tu tem aquelas coisas assim, que às vezes é uma hipoglicemia, alguma coisa, algum mal-estar, mas é rápido. E ali foi muito intenso, foi o caminho da academia até em casa e mais em casa, foi bem intenso. Então eu fiquei meio assim. Daí no dia seguinte eu conversei com o professor da academia e expliquei para ele o que que eu tinha sentido, o que que tinha acontecido. E ele me disse assim: não, Mariana, não te preocupa, isso daí tu não se alimentou bem antes de ir para academia. Isso daí deve ter sido alguma hipoglicemia, alguma coisa assim. Tu tem que comer melhor antes de ir para academia. Mas eu fiquei encucada com aquilo porque eu passei muito mal. E também fiquei encucada porque no Naquele, no, no, naquele ano, mais ou menos, eu tinha perdido um irmão, e tinha sido uma questão de coração. Ele teve um ataque e morreu. E aí aquilo me preocupou. Então eu pensei: não, eu vou consultar. E daí eu fui procurar um cardiologista. Então eu estava ali com 21 anos, mais ou menos. Fui procurar um cardiologista e ele me mandou fazer um ecocardiograma. E daí, quando eu estava fazendo o ecocardiograma, o médico me disse assim: ah, tu tem um buraquinho no coração, né? E daí eu disse: não sei, tu que tá me contando, nem sabia que eu tinha. Daí ele disse: é, tem, é pequenininho, mas tem. Daí eu disse: tá, mas e o que que isso tem a ver? O que que significa isso, né? E daí ele disse: não, isso aqui tu conversa com o teu médico. Daí, pronto, daí eu me assustei, né? Recém eu tinha passado mal na academia. O cara me falando que eu tinha um buraquinho no coração. É médico também, mas é o que faz, somente faz o exame, não é o médico da consulta, não é o cardiologista. Eu não sei como é que se chama a especialidade dele, mas ele não era o meu cardio, ele era só o que estava operando ali o exame. E como ele não dava detalhes, porque o diagnóstico certo quem daria seria o meu cardiologista, mas ele soltou aquilo na hora, né? Ele disse: ah, tu tem um buraquinho aqui no coração. Aí eu lembro que até no caminho eu liguei pro Ricardo, né, que na época era só meu namorado. E liguei para ele e falei: ó, vou morrer. Eu recebi esse diagnóstico aqui e vou morrer. Recém tinha perdido um irmão também, né? Então eu fiquei bem preocupada. Então, daí depois eu fui levar o exame pro cardiologista mesmo, né? E daí daí que ele me explicou o que que era essa condição, esse buraquinho no coração. Então ele me explicou que era uma cardiopatia congênita, ou seja, eu já nasci com ela. Só que eu só senti ali com uns 20 e poucos anos, devido ao esforço físico, né? E ela é chamada de comunicação interatrial.
Então, é um buraquinho entre os átrios que eu tenho. E isso faz ocorrer uma troca de sangue que não deveria ter de um lado para o outro do coração. É o que os mais antigos chamam de que as crianças nascem com um sopro no coração, né? Então, eu nasci com esse sopro, digamos, e ele não fechou aquele buraco. O normal é fechar, o meu não fechou. Claro que em 89, quando eu nasci, não tinham esses exames que se fazem hoje em dia com as crianças. Então, por isso que também a minha mãe não descobriu. E aí ele me explicou, e assim, o buraco é bem pequeno. Tem bastante gente que tem isso e nem sente. E também é bem comum em mulheres. E às vezes nem sentem, ou sentem geralmente na fase quando estão grávidas, assim. E aí ele me explicou que, assim, devido ao tamanho da comunicação do buraco, né, de forma mais grosseira, a minha vida poderia seguir normal, só que eu teria que ter alguns cuidados. Então, ele me explicou a questão de anticoncepcional, eu só poderia tomar um tipo de anticoncepcional, então aqueles que eu tomava antes eu já não poderia mais tomar, em função da probabilidade de causar a trombose. E eu sempre fui tomando sem nem saber que eu tinha isso, essa comunicação, né? E aí ele me explicou também a questão da atividade física, se eu fosse fazer sempre tendo atenção à frequência cardíaca, porque essa comunicação interatrial, ela faz com que a minha frequência seja elevada. E aí ele me deu uma medicação para poder controlar um pouco mais a frequência. É um remédio que ele é um vasodilatador e acaba fazendo com que a minha frequência fique mais baixa. E aí eu lembro que eu fui, que no primeiro dia que eu comecei a... E daí do resto ele disse, ó, vida que segue, não tem indicação de você fazer uma cirurgia para fechar essa comunicação, né? A não ser quando você chegar na fase que você decida ter filhos, aí sim, aí a gente precisa conversar de novo, porque a condição de uma mulher grávida é diferente. Então a gente pode pensar em fechar, mas se não é isso, é ter os cuidados em relação à frequência e tomar um remedinho para baixar a frequência. Aí eu lembro que ele me deu o remédio, tá? Eu comprei. E eu lembro que no primeiro dia que eu tomei o remédio, foi o mesmo dia que eu fui buscar minha carteira de motorista. E eu fui de a pé até a autoescola lá para buscar. E daí naquele dia eu já tinha tomado o remédio. E foi a primeira vez na minha vida que eu senti realmente que o meu coração estava mais tranquilo. Então eu sempre tinha o coração agitado, mas como para mim aquilo era o normal, eu nunca tinha percebido. E tomando o remédio, eu lembro de eu caminhando, assim, na calçada, e literalmente uma paz dentro de mim, assim, sabe? Por quê? Porque daí tinha baixado a minha frequência, eu tava no normal. E aí, assim, voltando atrás, conversando com a minha mãe, para ver se realmente eu nunca tinha tido algum episódio quando criança ou quando adolescente, aí ela começou a lembrar que quando eu era nenê ainda, assim, tipo, com nem 2 anos de idade, eu tinha episódios de suar muito de noite, dela ter tipo, que me acordar e trocar o pijama de noite. E isso já era uma condição da minha cardiopatia. Tive episódios de perda de peso também, quando nenê. Então, só que nem ela e nem os médicos sabiam o que eu tinha. E agora, a gente juntando as peças do quebra-cabeça, que a gente sabe que aquilo já eram os sinais, né? Então, a partir do momento que eu comecei a tomar o remédio, para mim foi bem bom, assim, porque eu comecei a ter uma condição de aguentar caminhar mais, de coisas que antes eu achava que era o normal, mas não era o normal. Sabe que com 21 anos eu tava naquela fase que eu comia bastante bobagem, né? Não me cuidava, mas eu tinha uma, acho que não dá para dizer uma genética boa, e eu desconfio que até a condição da cardiopatia, que a minha frequência era alta, meu metabolismo sempre acelerado. Então, eu não tava na fase, assim, não me lembro o peso que eu tava, mas não foi a minha fase mais gordinha, eu engordei um pouco mais depois, logo depois que eu descobri, mas também não tava como eu tô hoje, entendeu? E daí a idade vai chegando, né? Que para mulher, quando a gente tem 18, 20 anos, é uma coisa. Agora vai aumentando a idade, tu ir comendo a mesma coisa, ou até mantendo o mesmo ritmo de atividade, tu vai ficando mais lenta, né? E daí trabalhando bastante também, fazendo faculdade, tudo influenciava, né? Sim, eu cheguei, a última vez que eu me pesei,
Assim, quando eu decidi emagrecer, eu tava com quase 70 quilos, eu tava com 69 e pouco, assim. Aí eu pensei, não, eu vou chegar nos 70, então eu não vou mais nem olhar a balança, eu vou tomar vergonha na cara. Eu tenho 1,61. É, na verdade foi um conjunto de coisas, assim. Quando eu descobri a cardiopatia, talvez a primeira coisa que eu deveria pensar era, ah, sou cardiopata, tenho um problema no coração, não posso fazer mais nada, só vou tomar remédio e vou ficar em casa. Mas aquilo já me deu um estalo, assim, opa, se eu sou cardiopata, eu tenho que buscar uma qualidade de vida. E eu só vou encontrar isso na atividade física, me cuidando. Então teve esse estalo, assim, de sou cardiopata e preciso estar bem, né? Preciso me cuidar. E também históricos na família. A minha mãe teve episódios, assim, eu tenho uma. A família da minha mãe tem um histórico de obesidade, hipertensão, diabetes. E eu vi a minha mãe passando mal pela diabetes e sendo internada, inclusive, na CTI. E quando eu. Então eu juntei isso da cardiopatia, vendo a situação da minha mãe, eu pensei, eu não quero isso para mim. Foi a coisa de pegar o exemplo dela para não ter isso na minha vida. E daí também o Ricardo sempre me acompanhando, né? E o Ricardo começou o processo dele de emagrecimento, de entrar na corrida. Então, assim, eu tinha todos os exemplos, eu tinha todas as condições de só usar a minha lógica para entender que, gente, eu preciso também fazer atividade física, porque estava tudo na minha frente, né? A mãe passando mal em função de não fazer atividade, ser obesa, diabetes e tudo mais. O Ricardo buscando uma qualidade de vida correndo. E eu, cardiopata, é só juntar essas peças e, pela lógica, vou me tocar e vou começar a me cuidar também. Então, eu comecei ali 2010 até 2014, por aí. Eu só acompanhava o pessoal dos grupos de corrida que a gente participava, eu só acompanhava caminhando. Eu lembro, por exemplo, aqui em Passo Fundo, a primeira corrida do HO que teve, eu fui e caminhei. Eu fiz a caminhada, o trajeto inteiro, os 4 km. E todas as corridas, assim, que o Ricardo ia para correr e eu ia para caminhar. Ou só para assistir, ou só para comer, naquelas que tinham comida também. E, por exemplo, acho que foi a Maratona do Vinho, né? Aquela de revezamento em Bento. Aquela, como eu não fui para participar caminhando, já que não tinha caminhada, né? Eu lembro que eu fiquei só comendo. Tinha vinho, tinha pão, tinha queijo lá nos. Então eu fiquei esperando e comendo. Essa era a minha vida ali até 2014, 2015, por aí, né? Passei a fazer atividade física, mas ia levando, assim, não com muita seriedade, com muita disciplina. E aí foi o meu auge, eu acho que 2015, por aí, que eu cheguei a quase 70 quilos. E daí eu decidi, mesmo com as caminhadas, sim, porque a idade vai avançando, tu só caminha e continua comendo a mesma coisa, né? Não existe milagre, não existe, isso é fato. Daí 2015, entre 2015 e 2016, que daí eu decidi, não, eu vou agora entrar numa assessoria de corrida e vou pegar a planilha, pagar a planilha mesmo e fazer certinho. Daí foi bem interessante, porque daí eu comecei a correr. Eu lembro da primeira vez que eu corri 1 km direto. Aquilo foi uma conquista para mim, assim, sabe? Foi na pista ainda. Consegui fazer 1 km, daí então eu revezava caminhada e corrida. E até conseguir chegar até só correr. Foi uns 7 meses por aí, 7, 8 meses. E consegui, assim, tipo, agora eu corro 5 direto, sabe? Mas eu acho que foi uns 7, 8 meses por aí. Não chegou a 1 ano, sabe? Mas foi uns 7, 8 meses. E daí eu perdi o meu primeiro emagrecimento, sim, foi quase 14 quilos, foi uns 13 quilos e pouco. Daí, mas porque a corrida fez eu me disciplinar em todo o resto também, né? A acordar mais cedo, a comer melhor. Então, daí eu consegui emagrecer. Eu sou a pessoa que tudo é um equilíbrio na vida, né? Nem 8, nem 80. Então, acho que quando a gente é um casal, que um é mais competitivo e outra encara a corrida mais de boa, é isso que faz eu não deixar a competitividade tomar conta da vida do Ricardo e o Ricardo não deixar que, tipo, ah, o ser de boa me deixe me tornar uma pessoa sedentária. Então, acho que a gente se complementa e gera o equilíbrio. E acaba me motivando bastante ver ele, porque eu não me sentiria bem de ver ele saindo, fazendo atividade física, se cuidando e tal, e eu ficar só esperando. Então, acho que isso também nos une enquanto casal, porque
daí as nossas atividades sociais acabam sendo as mesmas, porque a corrida também é um lazer para nós. E aí a gente consegue aproveitar junto. Mas foi bem importante eu ter entrado na época que era a assessoria MC, né? Que era a assessoria que tinha aqui em Passo Fundo, não tem mais. Porque tinha parte da assessoria que era formada por um grupo de mulheres que queriam correr só para se divertir. Não tinham, assim, um objetivo de competição, de desempenho. Então, eu pensei, nelas que eu vou me encostar. E era bem divertido, porque tinha a gente tinha um grupo que, olha só, a gente chamava assim, era o grupo do horário digno, porque a gente só corria de tarde. Para nós era, sabe, dignidade era correr de tarde. Imagina levantar cedo para correr. Então a gente tinha um grupo no WhatsApp que a gente combinava, que hora vai ser o horário digno hoje? Vai ser 4:30 da tarde, 5:30, 6 horas, depende do calor. E aquilo me motivou muito, sabe, porque daí eu saía do bairro onde eu moro e ia até o centro para encontrar elas, às vezes para correr 3 quilômetros, 4 quilômetros no máximo. Mas era aquilo que me motivava, porque as gurias são muito divertidas, né? E era assim, se reunia todas elas, nós era tipo, às vezes chegava a juntar 10 mulheres, assim, e se reuniam todas para largar junto, para iniciar junto, mas depois cada uma corria no seu ritmo. Se uma tivesse que parar e caminhar, caminhava. As mais assim, melhores de condicionamento seguiam adiante, mas era tudo sem cobrança, era assim para se divertir, sabe? E aquilo eu fui me puxando, então aquilo foi me dando gosto pela corrida. E aí nos domingos a gente se encontrava de manhã também, então eu tinha, a corrida passou a ser o seu esporte que eu me encontrei pela parte social, de me encontrar com as gurias também para correr. Bom, vocês que correm bem mais do que eu sabem que com o tempo é natural a evolução. Então, é uma evolução natural do tempo e de se conhecer o corpo. Eu tenho muito a percepção do meu corpo porque eu corri muito tempo sempre ouvindo isso. Ó, Mariana, tem que cuidar da tua frequência, tem que cuidar da tua frequência. Então, eu corri muito tempo sozinha, sem nem ouvir música, só cuidando da percepção de esforço. Então, quanto a isso, eu tenho uma boa percepção do meu corpo, sabe? Eu aprendi a cuidar a minha frequência mesmo sem o relógio. Eu consigo saber se eu tô no meu limite, como que eu tô. Então, eu acho que não é perder medo, é uma evolução natural. Meu melhor treino da semana? Olha, parece que eu sou uma pessoa bipolar, né? Que a resposta, assim... Mas eu tenho dois melhores treinos. Para mim é bem importante, durante a semana, em algum momento que eu treino sozinha, é bem importante treinar sozinha, porque eu resolvo um monte de coisa na minha cabeça quando eu tô correndo sozinha. Problemas, assim, de pessoais e profissionais. É um momento que eu ocupo bastante para pensar, para refletir. E o domingo é um treino extremamente especial para mim, porque é o que me motiva, tem um café bem gostoso depois do treino. E uma companhia também boa. Então, é interessante acordar no domingo para fazer um treino um pouco mais longo, às vezes é frio ou às vezes é muito quente. E ir sozinha também é ruim. Então, eu acabo correndo sozinha, mas o momento após a corrida do domingo de encontrar as minhas parcerias é bem interessante, bem bom. A maior distância de prova foi 10 quilômetros. Foi uma prova em Florianópolis, que eu fiz com o meu irmão. Nós fizemos juntos. E de treino, a minha maior distância, que foi 11.1. Então, fiz 11 quilômetros e 100. Foi a minha maior distância corrida, né? Eu sinto que eu consigo correr mais distâncias. Só que eu sou bem cagona, tenho medo. Então, assim, como eu vi a condição, como eu fiquei mal naquele dia que eu descobri que eu era cardiopata, eu tive medo de morrer mesmo. Então, eu sou sempre assim, eu me preservo. Eu sei que se eu quiser, eu corro mais rápido ou mais distância. Mas eu tenho essa limitação, assim, física da cardiopatia e uma limitação psicológica. Eu não vou me esforçar mais do que eu poderia, vou no que dá para ir mantendo. E o meu objetivo com a corrida, ele continua sendo correr por qualidade de vida e por diversão.
eu me cobro o desempenho meu, assim, de tipo, ai, agora, por exemplo, a corrida de 10 km que eu fiz em Florianópolis, eu queria fazer abaixo de uma hora. Esse era o meu objetivo, mas eu não fico pensando em pódio, coisa, isso é uma coisa bem distante para mim. E porque se eu me cobrar nesse sentido de pódio, de pace, aí eu tenho a limitação física. Então eu não me cobro quanto a isso, né? Mas o meu objetivo é continuar correndo, qualidade de vida, para poder comer, né? E porque eu não, tem algumas coisas que eu não abro mão de comer, para me sentir bem, porque eu vejo que a corrida, ela me mantém ativa psicologicamente, emocionalmente, me faz bem para trabalhar, tudo isso. Então, esse é o maior impacto que tem. E eu tenho uma meta pessoal que eu sei que meu cardiologista, treinadora também já falou, que é um outro momento que a gente tem que sentar e conversar, mas eu tenho um objetivo, um sonho, digamos, de conseguir completar uma meia maratona sendo uma cardiopata. Eu fico até emocionada. Tem gente que tem aquele ditado que diz assim que tu, que às vezes o aleijado ele ocupa a muleta, né, de desculpa. E eu poderia ter ocupado a cardiopatia como uma desculpa. Ah, não, eu sou cardiopata, eu tomo meu remédio e eu não posso fazer atividade. Porque eu vejo muita gente que tem problemas que nem são graves, assim. Não que o meu seja grave, mas são bem menores do que o meu, nem são no coração, nada. E já ocupam isso como uma muleta, uma desculpa para não fazer atividade. E para mim a lição foi que isso me impulsionou a ter medo de morrer. Eu sou uma pessoa que quero muito viver. Então, me impulsionou a buscar, enquanto eu estiver viva, ter uma qualidade de vida. Então, essa foi a... E a lição, assim, também, que, tipo, a gente se subestima muito, a gente acha que a gente não vai conseguir. Eu olhava o pessoal correndo e pensava, capaz, nunca que eu vou conseguir isso. E do meu jeitinho, no meu tempo, na minha distância, no meu ritmo, eu consigo. E eu te digo que, assim, quando eu cruzo uma linha de chegada... Para mim é uma conquista, eu me sinto atleta, sabe? Eu me sinto forte, me dá uma força. Então é isso. E falar para todo mundo que puder, né, correr, que faça uma avaliação cardiológica antes. Não se atraque a correr sem saber se pode, porque o risco, por exemplo, de eu ter começado a correr sem saber a minha condição seria um risco bem, bem grave. Então. Quem puder correr, que corra, mas que faça uma avaliação antes, ver se pode, né? Se tem condição. E como correr. Então tá. Então, um abraço a todos.